Estou aqui para gravar um vídeo para recomendar o curso de sushi online do Sociabilidade e falar como ele foi útil para mim. Eu me mudei aqui para Londres faz 3 meses e sempre comi muita comida japonesa quando eu morava em São Paulo e senti dificuldade de achar algum lugar que fosse acessível para comer comida japonesa aqui em Londres. O custo de vida é super alto e todo o dinheiro que você economiza já ajuda, né? Então, comecei a fazer o curso de sushi e tentar as experiências em casa. E no final, foi o que me salvou, né? Eu consigo comer comida japonesa e num preço um pouquinho mais acessível. E é isso. Obrigada! Esse é o Japan Center aqui em Londres. Então, se você quer comprar comida japonesa, principalmente arroz, ingredientes para você fazer,